Que fofinha. Tá. Vou mudar aqui pra. Tá. Ver aqui de novo. Então, Starfire Boss. Point of Submission. Ok. Tá. きれいでしょ。Ai, porra, tá foda. Sim.
Se fudeu. Dó, kirei deixou. Ai, que corno. Para. Tá, querei deixar. Não. Toma. Ai ai. Ai, filha da puta. Ai. Filha da puta. Ui. Porra, velho. Manda o outro, caralho. Agora que você mandou outro, legal. Do, querer deixou. Perfect. É o Perón. Porra. Ai, caralho. Filha da puta! Ah, velho, de novo essa merda!
Beleza. Porra, de novo essa merda. Porra. Beleza. Ai, caralho. Porra, é sério, irmão? Até o tempo lá, velho. Calma aí. 11:11. É isso. Time starts on character select and ends on the last hit on the final boss. Ai.
Well, that's unfortunate. Nem fudendo. Nem fudendo. Caralho, irmão. Por que do nada assim, velho? Nem fudendo, velho. Well, that's unfortunate. Ready, fight! Stop! Stop it! Ready,
しませてちょうだい。レディー、はい。Comparável, seu filho da puta. Claro que não, porque, né, velho? Demora, velho. Espera. Nem fudendo. Meu irmão, que bagulho chato. Puta que pariu. Well, that's unfortunate. Well, that's unfortunate. Sério de novo, irmão? Sério de novo, irmão? Porra! Caralho, vai ser de novo essa merda. Puta que eu parei, velho. Não é possível, velho. Beleza, velho.
Sério mesmo, velho? Sino... Ai... Nem fudendo. Beleza. Ai, ai. Well,
That's unfortunate. I've been waiting for this. Opa, e aí, como é que você tá, chefe? Obrigado pela raid, chefe. Como é que foi o anel velho lá? Obrigado, pinguim, pelo follow. Como é que vocês estão? Uma boa madrugada pra vocês. Tô bem, e aí? Apanhando que nem condenado, velho. Pedi pra ver no final. Nossa, velho. Mas foi uma ótima run. Perdemos, velho. Valeu pelo GL Life Off. Para! Bola de pelos. Mas ela não fica quieta, irmão. Sua felina de bosta. Porra, para caralho. Well, that's unfortunate. Beleza. Às vezes viu o trailer do Street Fighter 6? Não, eu só vi o do R4, velho. Mas eu vi o design dos personagens, velho. Shapeoggers. Para.
Caralho. Para, caralho. Para, caralho. Porra, sério mesmo? Porra, velho. Para, caralho. Olha só, meu, é uma gêmea, olha só. Literalmente. Caralho. Nem fudendo. Beleza. Ela fez um arco e flecha, velho, com a asa dela. Com a asa, no caso, né, velho? Com as asas é... Pô, velho, na moral. Se fodeu. Dó, querei deixar. Agora é o filho da puta. Ai. Caralho, que maluco chato, velho. Meu maior time save é nele, mas caralho, velho. Parece que a IA desliga e fala, bota no very hard, foda-se. Imagina essa porra aqui no hard, velho. Ai, fodeu. Caralho, manda o Shoryuken, velho. Hadouken. Shoryuken ou Hadouken, mas... qualquer coisa. Tipo assim, que funcione de preferência. Mano, que maluco chato. E pior que se ele agarrasse só algumas vezes, pô, beleza. Mas o maluco agarra de 33 segundos, velho. O que pra um jogo de luta é tempo pra caralho, inclusive. A título de curiosidade, se eu não estou enganado, eu tô a 9 segundos do WR, tá? Tudo por causa desse corno aqui. Ah, caralho, velho. Vai se fuder, velho. Beleza. Foi uma, falta outra. Geral estou aí, né? Foi, vambora.
Não sabia que a Morrigan era original dessa série de game. Sim, Pinguim, mas e aí, chefe, como é que tá? Uma boa noite pra ti. Sim, ela é de Darkstalkers, uma franquia da Capcom esquecida que a Capcom falou, ah, velho, uma preguiça. Boa noite, meu querido, boa noite, meu consagrado. Boa madrugada, na real. WR? Aparentemente sim. Sim, é WR, olha só. Por 4 mais 11, 10, 15. 15 segundos, só 15 segundos. Eu tenho um time save grotesco nesse último boss, velho. Eita, bicho, sexy. E aí, Pedro, como é que você tá, chefe? Uma boa noite pra ti. Faz tempo que eu não te vejo, hein, fera. Como é que você tá? Você falou que ia se mudar e realmente se mudou, velho. Você saiu do Discord, nunca mais vi. E ainda dá pra baixar, com certeza. Agora eu tenho certeza que o moderador do jogo vai falar que eu tô sus, porque eu vou ter que fazer isso aqui. Porque, por algum motivo, esse jogo, ele... Se eu tiver com algum pulo de frame, olha só, o jogo... É, foi. Jogando Mugen. Nossa, Mugen, velho. Eu nunca joguei Mugen, mas é. E Marvel vs Capcom. Marvel vs Capcom eu só joguei um, velho. Eu não sei qual foi. Eu trabalho à noite agora, patrão. Durmo o dia todo. Ah, justo. Ai, como é que foi lá no Assassin's Creed 2, velho? Eu vi que você tava jogando, só que quando eu fui entrar, você terminou a stream, aí foda. Ai, ai. Velho, não vou mentir não. O pulso tá doendo, velho. Jogar esse joguinho aqui. É justo o pulso esquerdo ainda. Foda. Vocês têm um dois. Jogar muito com ele é Ruby Heart. É, provavelmente tem. Tipo. É, provavelmente deve ter sim. Não tem motivo pra não ter ela, assim. Não sei, tipo, botar outro personagem no lugar, entendeu? Terminei aquela porra. É ruim, velho? Amanhã não, segunda, é. O maluco comeu o domingo, foda-se. Vou botar uma música, na moral, velho. Calma aí. Enquanto faço uma massagem aqui no pulso. Vamos botar uma música nada estereotipada, né? Ok, olha só. Mano, olha o meu Son of Best, velho. Son of Best é 9 minutos, velho. E tem como melhorar muito isso. E o pior é que eu jogo no teclado, pinguim, eu não jogo no controle. Eu não sei se é uma boa eu jogar no controle agora, já que meu pulso doeu. Porque eu, pra mexer no controle eu uso só o dedão. Mas no teclado eu uso o indicador do meio e o anelar, velho. Tipo assim, eu movimento bastante no Darkstalker. Eu não sei por que vocês me com Darksiders, velho.
dar uma esticada para o sangue passar certinho. É. Eu não sou das pessoas que mais faz exercício físico também. Mano, essa música literalmente tem um macaco, né, velho? Abriu o quê? Como assim, pinguim? Como assim abriu, velho? Eu uso controle Gold Distortion. Então é em Crab, né? A fazer speed desse jogo também? Sim, como descobriu, Manabe. E aí? Boa madruga, chefe. Sim, cara. Não, que tipo assim, a expressão abriu. Eu falei. O que eu imagino é que, tipo, rasgou a pele, rasgou o músculo, alguma porra assim, velho. Caralho, velho. Que cara bom. Não, porra, velho. Foi o que eu pensei, caralho. Porque eu abri o... Não ab... Eu fiz uma cirurgia no pulso, tá ligado? Pra tirar um cisto. O pulso aberto é tipo, dói pra mexer, o movimento fica mais limitado. Entendi. Opa, não acredito. E aí, Ryuruki, como é que você tá, chefe? Boa noite, como é que foi lá o... R3? R3? Acho que era R3 que você tava jogando, velho. Como é que tava lá? Como é que você está, né? Boa, bem-vindo todos e bem-vindo todas que vieram do Ryuruk. RPD Hannigan, boa madrugada, como você tá? Oiê, oiê. Valeu pelo GL, Ryuruk. Só dando uma esticada aqui na mão e já já talvez volte. As corridinhas. Tirando isso, tô tranquilo. Enquanto aproveitando, escutando umas músicas do joguinho. Tava no R1 hoje. Ah, tava no R1. Conseguiu alguma coisa? Ou nem? Deu PB? Louco, GG, chefe. Foi qual categoria e qual personagem? Qual o Jokers? Foi Jill, né? Que você tava fazendo? Bem, ganhei PB. Olha só, Hannigan. Parabéns. Parabéns. Olha só. Salve do Cluque. Salvado, Divo. Como é que você tá, chefe? O meu jogo de Jill, beleza.
Tô de boa, e tu? Véi, dentro do possível eu tô bem, velho. Comeu algo ali, be right back. Vai lá, pinguim. Bom rango pra ti, velho. Eu acho legal que essa menininha aqui, velho, ela literalmente fica sentada na negócio de música, mas quando você sai no negócio de música, ela só vai embora, foda-se, velho. Ela tava aproveitando a música e você escangalhou o clima, é isso. Sem poder fazer live, tem um tempo sem placa de vídeo, queimou, putz, velho. Mas tipo, de PC não ligar, velho? Aí é foda. Porra, nem pra assistir, velho. Aí fudeu. Oi, pior que você disse que seu PC tava velhinho já, né, velho? Usando integrada. Ah, sei, pelo menos isso. Dá pra assistir só. Tipo assim, como o meu PC não aguenta muita coisa, eu diminui tudo, entendeu? Antes eu transmitia 480, agora só 360. Infelizmente, eu gostaria muito de transmitir, ainda continuar em 480, né? Mas o PC é DDR3 ainda. Mas o meu também é DDR3. Tem DDR4? Ou alguma outra coisa que não seja DDR, que é o superior, vamos dizer assim. Vamos dizer assim, não, dizendo assim. Bom, 10 minutos e 50. A integrada é um lixo. Qual é a sua integrada, pô? A título de curiosidade. E tem DDR5 já. Justo, eu acho. DDR5 é novidade. A DDR4 tem faz um tempo, entendi. Quanto que é aqui nessa categoria? Calma aí. Vamos lá, que Hunter. 9 minutos, porra, 9 minutos, irmão. Porra, nessa aqui o maluco fez em 5, velho. Que desgraça. Bom, boa noite, bom game. Valeu, Hannigan. Uma boa noite pra ti, bons sonhos. Valeu pelo GL. E valeu pelo follow também, muito obrigado. É um Radeon 3000 Series FX 6300. Mamálise. Tá, agora, será que eu testo nas dificuldades superiores, velho? Eu vou tentar, né, velho? Calma aí. Tom, DS1, Medium. SPDVD, é bem fraco no Rodolol. Bom, né? Tem aquele negócio, tipo assim, ah, rodar roda, só não roda perfeito, entendeu? Mas também eu só rodo até emulando de PlayStation 1, mas não dá pra transmitir. Um DuckStation, velho, não dá pra transmitir, caralho. Então é bem pajés, velho. Triste pra caralho isso aí. Dá pra fazer live, tá lag, LOL. Que é que Bagé, moleque. Bom, eu vou tentar mais um pouquinho. E se doer, né? Se reclamar que o pulso eu paro. Só logo chamar uma placa nova. Aí sou bom de ter dinheiro, né, velho? Se dá merda, já tem, né? Comprei da China. Options. Game Options. 4. $600 pila uma nova, meu amigo. Quais configurações aqui do médio, velho? Calma aí. Pra quem não sabe, esse jogo tem configurações muito, né? Oxi.
Não, pera aí, como é que é? Não, eu tô olhando o negócio errado, burro. Ah, 4 de 8 estrelas. Medium barra hard 2. Hard 2. Entendi, né? 600 pelo uma nova. Pô, eu não. É. Um Vampire Mode. Eu acho que vou fazer uma run em cada categoria e vou quitar. Porque, né? Eu não sei se os mods vão aceitar por causa do clip final lá, mas suponho que não dê BO. Ganhar a placa de presente da mulher. Olha só! Aí sim, velho. Up to 3 turbo. 3 3 turbo speed. Porra de turbo speed, irmão. Oxe, o maluco tá louco, velho. Pra zona de Dino 2. Ah, então é por isso que você não tava fazendo mais run, velho, de Dino 2, nem de Yu-Gi-Oh! Lá do PC. Justo, eu acho. 4 estrelas, só isso, o resto tudo padrão. Ok. Né? Ok. Ok, é isso. Time started on Sherrickson, and let's hit the one boss. Tá. Mano, eu vou apanhar pra caralho nessa dificuldade, meu amigo. Vocês não estão ligados. Ok. Minhas últimas foram de Escape. Ah, verdade, Escape. A macaco escapatória. Eu ia fazer do On The Loose, velho, mas só depois de eu zerar. Ia, né? Aí eu achei a gameplay meio bajés demais pro meu gosto. Mas o jogo é divertido, velho. Não vou mentir não que eu me diverti enquanto eu joguei. Pois eu devo outra chance e zero logo ele. Tava jogando. O On The Loose é o de PSP, tá? Só o do. É tipo um remaster do 1. Remaster bem. É só um port, é um port. Pronto. É 4, ok. Não reconheço a resolução do PS2 no LOL. Nossa. Ah, não, fodeu. Esse maluco é chato pra caralho, velho. Eu só uso ele bastante no speedrun, se não me engano. O maluco é pouco broken só. O maluco só se estica. Eu tenho que aprender como é que funciona isso, velho. Eu faço às vezes sem querer.
Quase. A batalha durou um pouquinho mais do que o esperado, inclusive. O esperado não, né? Que é o comum. Esse filho da puta é chato pra caralho também, velho. Se ele ficar no chão, ele vira uma base, velho. Vocês vão entender o que eu tô falando. Ai. Olha isso. Olha isso! O maluco derrete e vira chão, velho. O maluco me deu uma voadora. Toma. Posso acertar você ou tá difícil? Se fuder, velho. Esse maluco aqui é um dos que eu mais odeio, velho. Pateou, passou. Porra. Toma. Caralho. Não sei porque eu aperto que com os malucos eu não posso esquipar, não sei por que isso. Ah, tive de curiosidade, a menina que fica lá no negócio de música, é essa aí que tá com o Donovan, velho. Porra. Maluco chato.
Beleza, Ryuruki, uma boa noite pra você, chefe. Valeu pela presença e pela raid, velho. Valeu pelo GL, chefe, e até mais. E chefe, vamos parar? Caralho, para porra! Caralho! Beleza. Mano, não tem como a Vic tinha como sim, então vou ficar quieto. Oxi. Vamos parar? Filha da puta. Mano, caralho, você não toma não, velho. Mano, eu nunca parei pra... Eu não tô conseguindo prestar atenção, mas... Mostra o Pyron ali antes da batalha, velho? Tipo, a foto dele ou é o outro personagem, velho? Eu tô delirando. Beleza, capou, velho. Foda-se. Queria aprender a fazer esses... Geral isso aí, né? Legal. É pra parar de ser otário. Ah, sério. Essa batalha vai demorar um pouco, velho. Pouco, tu e o Ana. Eu não estou aí, né? Ó, maluco, tu é chato, hein, velho. Ele é muito chato. Mata logo, velho.
Eu não sei por que, tipo, o jogo ele fala assim, pô, apelei demais, vou pegar leve na próxima luta, tá ligado? Geralmente é assim. Tanto com Tekken, tanto com Darkstalkers, eu percebi que é assim. Porra, de fuder, né, irmão? Mano, esse maluco manda com essas rodinhas, puta merda. Oxi, o quê? Eu não vi a animação. Ah, velho, sério? Aquela animação ali eu não tinha visto não, velho. Que ele abre a morrigando mesmo? Que porra é essa? Mano, o maluco se recupera muito rápido do ataque, velho. Na moral, velho. Eu acho legal que a animação inicial ela laga. E pra salvar laga. Mas o resto do jogo roda liso. Isso que eu acho interessante. Bom, a título de curiosidade, isso aí é automaticamente WR porque ninguém fez o run dessa categoria, tá? Só avisando. Deixa eu ver aqui, velho. Qual foi o split com mais tempo? O Ojeda, claro. Por que não? E o Donovan. Caraca, o Donovan me deu um pau, velho. Caralho. Ah, porra, o maluco meteu o pau, velho. Ah. Hard. Por que não, né, velho? Eu devia ter botado ou feito alguma piada. Tipo, esse split aqui geralmente é sempre no trem, velho. Já pensei uma piada aqui, mas, porra, dá mais de 30 split é meio foda, irmão. Na moral.
Deixa eu ver se as opções continuam as mesmas. Sim, continuam as mesmas. É 8. Eu não vou melhorar aquilo não, velho. Só se me pegarem o tempo, eu acho. Mas quem sabe eu faço de novo. Só queria fazer tipo... Vou botar no expert aqui. Expert, eu vou tomar um pau, irmão. Vou tomar um pau. Ué? Ah, tá. Recent runs, velho. Nossa, tomei um susto. Olha, oxe, não tinha ninguém. Mas não tem ninguém mesmo, não. 8 de 8, expert. 4 de 4, ainda não foi da voz. Ok. Vamos apanhar na dificuldade mais difícil. Por que não, né, Nossa, eu vou apanhar pra caralho, irmão. Beleza. Esqueci que ele faz isso. Nossa, velho. Nossa, fodeu. Não, ainda bem que é aqui, né, velho? Porque lá no último. Se fosse no último, fodeu.
Maluco vai ficar spamando essa porra desse soco, velho. Tenho certeza. E esse chute também, claro. Eu nem vi minha vida pra atitude de curiosidade. Claro. Vou fazer só pra botar lá mesmo, foda-se. Ai. Eu acho que só não consigo zerar isso aqui, nessa dificuldade, pelo menos. Só acho. Tenho ligeira impressão. A tentar não custa, né? Legal que eu tento fazer isso, mas não consigo, mas os caras conseguem, é foda. Não ri não que você tá apanhando pra caralho, velho. Porra, esse soco aí de 3 km de distância, irmão. Não puedo tan caro, bosta, velho. Ai, porra. Ok, eu mandei um morcego no meio do ar. Como eu faço isso? Eu não sei. Só fiz. Claro. Porra, Anacaris, velho. Fudeu pra caralho. O maluco vai fazer o... Vai me enterrar na areia, não, velho. Ele vai me atolar, foda. Vai me enterrar na areia? Ou não, vou atolar. Para, que isso? Ah, velho, olha o dano que eu tomei, porque ele me transformou em morcego. Uma coisa que me transforma, inclusive, a título de curiosidade. É mole. Caralho, velho. Enfia a mão no cu. Thank you.
Nem fodendo, velho. Nem fodendo. Eu tenho quase certeza que o Anacaris ele tá com a cara cortada ali, velho, porque é bug do emulador e não do jogo. Ou do jogo mesmo, foda-se, sei lá. Esse cara, esse eu lembro. Você tá falando do Anacaris? Do Mumin? Ou do Frankenstein que eu acabei de tomar um pau, velho? Outro. A múmia, ah tá. A título de curiosidade tá na mais difícil, tá? Só a título de curiosidade, assim, quem tava com dúvida ainda. Mano, não é possível. Ai, ai, ai. Vai tomar no cu. Eu vi tu mudando. Mano, filho da puta, ele fica voando. Para de voar, porra. Chato pra caralho. Eu vou apanhar muito nele, velho. Eu vou deitar olhando de longe, justo. Mano, na cara, por que ele tá com a cara cortada? Tô ligeiramente curioso. Eu não sei se era intencional. Meu irmão, que maluco chato, parece Dal... Eu não sei porquê, olhando o Anacaris agora, me lembrou o Dalsim, velho. Não sei porquê. Porra, porra. Mano... O maluco lhe defende na hora sempre na hora certa, é impressionante. E como eu não me defendo, eu apanho. Eu tô falando por causa, tipo, porque o Anacaris ele ataca de longe, entendeu? Só que ele se estica. É que ele é uma múmia, né? Mano, nem falando. Pariu, olha que porra foi aquela. O maluco mandou a tumba do Egito em cima de mim. O sarcófago, no caso. Não canta vitória, não, meu consagrado. Vai apanhar pra caralho ainda. Obrigado. Eu queria aprender a controlar esse ataque, mas tudo bem, né? Dano é o que importa. Ele ia mandar coisa em cima de mim de novo, velho. Filho da puta. Não. Calma, calma. Respira, respira. Respira não. Caralho, que maluco filha da puta, velho. Por que eu tô atacando de longe, caralho? É morregando ataca de longe. Mentira, ataca assim. Mano, aqui no Anacaris, velho. E o Dalsim. Eu só queria que meus comandos funcionassem. Aí. E usarei de podcast, Luke Luke. Obrigado. Também. Agradeço. E boa sorte em qualquer coisa que esteja fazendo.
Tentarei... Mano, isso aqui já era pra estar zerado, inclusive. Expert é expert mesmo, velho. Não vou mentir, não. Fudeu. O sangue passado ele vai compensar. Eu sim espero. Só acerta esse filho da puta, obrigado. Esse aqui é o que eu menos gosto. Puta que pariu, velho. Parece que eu tô jogando Metal Gear Rising, velho. O maluco sai de um lado pro outro, não para. Bom, um dos males o menor, né, velho? Standing here, I realize, exatamente. Na real... É. No, pior que é desse jeito mesmo, velho. Os malucos viram a... Tendo máquinas, velho. Porque, pô... Não dá pra encostar nos malucos, velho. Eles sempre, tipo... Não estão sentindo nada. Não sinto nada, velho. Já acabou, entendeu? É nesse naipe que os malucos fazem aqui. Nanomachine, son. Olha o cachorrinho ali, velho. Samurai. Não é tão fácil jogar com ele assim que nenhum bot tá jogando não, tá? A título de curiosidade, eu já tentei. A Morrigan, Lilith, o Geda, o Hutz e o... Acho que até o Piron ele é mais fácil de jogar que esse moleque, esses bichamão, velho. Imagina, ninguém se apaixona por causa do samurai. Opa. Vamos parar, velho? Vamos deixar eu jogar, velho? Caralho. Ai. Ai, porra. Bom... Vambora, caralho. Ah, eu posso apertar isso aqui em vez de só... Ah... Eu não preciso ficar apertando espaço, eu preciso só apertar... No caso, start, né? Mas tem um Donovan aqui, né, velho? Aí é foda. Por favor, não dropa não, velho, na moral. Thank you.
Claro, por que não? Acho que foi pra mim o primeiro ataque. Ai, ai. Meu irmão. Para, caralho. O maluco tem três stand, velho. É foda. O maluco ficou me dando chute até o final, velho. É isso. Gostei, né? Caralho, o maluco já se recuperou, cacete! Se fode, puta! Cara, preciso... não é possível! Vamos parar, velho, na moral. Eu devia ter defendido. Demorei demais. Mano, pior que jogo de luta eu não defendo, velho, para reparar nisso. Ai. Porra, não defende nessa merda, velho. Mano, o maluco agarra, velho. Como é que agarra? Nossa. Cagado do caralho. Mata aí, vai. Com certeza, ai. Pior que o do Novo é meio bajeste também, velho. Ele e o Bichamon não curte muito jogar com eles, não, velho. Pelo que eu me lembro também, né? Faz um tempo já. Por quê? Mano, o maluco já se recuperou, que porra é essa? Vai tomar no cu. Ah, velho.
O maluco cancelou minha guarda, é isso, velho. Toma, puta. Não comemora, não. Ainda temos um round pela frente, pelo menos. Vamos parar? Obrigado. Mano, dá o gancho, dá o gancho, dá o gancho, dá o gancho. Eu quero o gancho. Por quê, né, velho? Se eu não sei... Mano, eu quero o gancho, eu quero o gancho, eu quero o gancho. Ah, velho, porra, que maluco chato, cara. Eu queria fazer isso repetidamente aí, ganhando esse maluco. Mas não tem como, aparentemente, né? Porra, é sério mesmo? Caralho. Ainda bem que foi. Deixa. Mano, eu atirei, cara. Eu atirei, seu filho da puta. Mano, eu atirei. Eu atirei. Para! Pelo amor de Deus, para! Porra! Claro, por que não? Mano, essa porra vai até o chão, velho. É isso. Mano, eu fui pra cima do negócio. É isso. Fui pra cima de novo. Mano, que filha de uma puta, né, velho? Se fudeu.
É o Pyro mesmo. Nem fudendo. Olha a vida do filho da puta, velho. O maluco não tinha vida, velho. É isso. Caralho, velho. Maluco. Maluco, espero ficar com... O maluco espera ficar com pouca vida pra começar a fazer alguma coisa, velho, é isso. Beleza. Puta. Toma aí aquela cachorra. Toma. Agora é a hora que a gente apanha. Mais. Caralho, velho, ele drenou minha vida muito rápido. Eu não vi de novo a animação, legal. Aparentemente eu vi o que é. O qual era a animação, né, no caso. E por que o Jedi tá vermelho? Ele fica com roupa preta, ué. Sim. Acho que é porque tá com Darkstalkers 1, por isso que... Por isso que ele tá com roupa vermelha. O maluco defende no ar é foda. Shadow Ray!
Vambora. Esse barulho de Sawordo. Geralmente, né? Sempre quando eu pego o PB, pinguim, esse é o barulho que dá. Tava pensando em mudar ele, mas sei lá. Acho que é um dos únicos, olha. É um dos únicos sons de split que eu gosto. Espera a parte 7, isso aqui vai ter mais um. É, eu sei. Bom, mais um WR pra conta, mas isso aí é meu Bagé, não vou mentir não. Agora vamos tirar aqui, né? O pulo de frame, botar um de novo. Nossa, 99 mil, velho. 997 mil, caralho. O modo mais difícil dá realmente mais ponto, velho. Né, expert ou é hard? Porque se for hard, eu tô fudido, porque eu... Não, é expert, eu botei hard, eu sou muito burro. Nossa, velho. É expert, velho, eu botei hard. Ah, velho. Pelo menos são só dois splits que estão com hard, velho. Tem normal, médium, e eu botei hard, velho. Nossa. Pelo menos são dados do split. Deixa eu fazer isso logo, inclusive. Nossa, eu vou ter que alterar no negócio aqui. Expert. Eu vou ter que mudar nesse negócio também, que é muita coisa esse split. Agora eu vou ter que open split for file. Vou ter que renomear isso aqui, calma aí. Aqui, hard. Vou ter que mudar todos os três hard que tem. Eu não sei de onde que eu li hard, né, velho? Talvez seja de algum outro... Agora tá tudo esperto, né? Só tem dois, na verdade. É. Na verdade tem três, eu sou burro, eu não sei contar, pelo visto, também.
Agora só falta o último, que é o NW. Mas é isso, né, velho? Olha só. Eu vou destacar, né? Depois que eu terminar essa stream. Vou destacar esses 3 PB aí. E botar lá no site. Se não der BO nenhum, aí eu vou fazer do NW, que é o Darkstalkers 2. E depois o Darkstalkers 3. Eu espero muito que o som do jogo não esteja, tipo, quase do tamanho da, do tamanho da minha voz, por gentileza. Eu espero muito que não esteja. Bom, finalmente eu consegui correr esse jogo, né, velho? Já é um bom avanço, já. Queria correr ele desde janeiro. Bom, de fato, depois de, tipo, 2 runs a mais, né? Uma de meia hora e outra de uns 14, 13 minutos. Minha mão, não, meu pulso não tá doendo tanto, entendeu? Eu acho que era o jeito que eu tava colocando a mão mesmo no teclado. Ah, e a título de curiosidade, eu botei essa foto de Split por causa de Darkstalkers, porque era o jogo que eu ia, tipo, correr no dia seguinte, só que aí, tipo, né? Correu uns BO com o emulador, eu fiquei triste, e depois, só depois de muito tempo, que é hoje, no caso, eu comecei a tentar jogar. E deu certo, é isso. Vai criando um hábito, sim. Eu espero que não crie tendinite. Não é como se eu jogasse todo dia também, né, velho? Se eu fizesse muito esforço forte assim todo dia. Eu vou ver como é que vai ficar esses negócios de split, velho. Porque tem muito título, tem muita coisa no título. Talvez eu tire essa barra aqui com... Ah, tá aparecendo. Talvez eu tire esse negócio aqui, essa barra aí, esse 8 aqui, pra dar mais espaço. Aí eu vou poder tirar isso aqui. Vou deixar... Vou ganhar 3 caracteres, pelo menos. Aí talvez outro personagem que tipo, tivesse um nome maior, tipo a Baby Hood... A Baby Hood, velho, ela vai ficar com um nome muito grande. Ou, tipo, diminua o nome dela, no caso. Que o resto dos personagens não tem nome tão grande assim. Na verdade tem 2, né? O Tao Ben também. Enfim. Should I? Bom, deixa eu ver aqui, velho, rapidão, quem tem pra raidar, velho. Nossa, velho, 2 horas, velho. 2 horas de jogo de luta, é isso. E dessa vez, pelo menos eu, né? Tem um... Tem 2... Esse aqui tem muita gente...
WRzinho, pô, é, velho, 3WR. Isso se a run foi aceita, né? Fora aceita, né? Eu não fiz nada de errado, mas o cara, os moderadores podem, tipo, em... Pô, por que você fez isso aqui? Ou, tipo, o que que é isso aqui, tá ligado? Por que você mudou sua configuração no meio do jogo, entendeu? No meio do jogo não, né? No final, no caso. Aí eu vou ter que ficar esperto. Mas eu já vou, tipo, nessa madrugada mesmo, destacar e mandar lá pro site. Aí vai ser mais um joguinho que eu vou correr, pelo menos. Meu irmão, é, a título de curiosidade, deixa eu desabafar aqui rapidão, né? Velho, eu tô... Faz um mês que eu mandei run de tech pra board e o maluco ainda não aceitou, velho. Tem dois mods AFK pra caralho, tipo... Um faz um ano, tipo... Na verdade, desde 2020 que o maluco não entra no site, tem outro que desde 2021... Velho, porra, um mês, velho, tipo assim, não é o jogo mais movimentado do mundo, tá ligado, mas porra, velho, tipo, não tem nada, tá ligado, sério mesmo, não tem ninguém, tipo, pô, velho, será que tem alguma coisa no site, velho? Assim, eu sei que eu tenho minha vida, né? Eu tenho trabalho e tudo mais, mas, porra... Será que tem algum imbecil que mandou o run pro meu joguinho que eu modero? O cara não pensa isso, velho. Mano, os malucos literalmente cagaram e andaram pra borda do jogo que eles moderam, velho, é foda isso. Essa música é boa, mas tipo, a trilha sonora de Darkstalkers é do caralho também, né, velho, eu tô... Esse maluco que tá com dois seguidores só, duas pessoas assistindo só, velho. E tem, pô, 34, muita gente. É bem animada, porra. Então, hype na luta. Hype na luta é foda. Ah, tá, agora entendi. Eu pensei que você tava falando da board, mas é do jogo, mas sim. Trilha sonora de Darkstalkers do caralho, velho. Mas a pergunta que não quero calar. Ah, agora eu vou... Ah, velho. Eu tô com quantas pessoas? 12? Tá. Esse aqui tem muita gente. Esse aqui também tem muita gente. Eu vou mandar pro Senna mesmo. Manda pro Senna, gente finíssima. Cadê aqui? Agora eu vou diminuir aqui o som do jogo, porque senão eu não consigo pensar. Eu sou burro nesse nível, é isso mesmo que você ouviu. Eu caguei nas calças. Ok. Mas é isso, é, muito obrigado pela presença de todos. Muito obrigado, M. Grande M oficial. E Hiuruk André pelas raids, muito obrigado mesmo. Obrigado Pinguim SSK pelo follow, muito obrigado mesmo. RPD Hanigan pelo follow, muito obrigado. Realmente agradeço. Se aparecerem aí pra trocar uma ideia, serão sempre muito bem-vindos. Isso, muito obrigado Pinguim por estar aí trocando ideia até agora. Muito obrigado, chefe. Não é todo mundo que é guerreiro aguentar até as 3 da manhã. Yuruk, Divil, Hanigan, Pedro Detar e M. Novamente. Mas é isso, é, deixa eu mandar raid pro maluco, né? Vamos aqui, agora vamos escutar. Eu espero muito que tenha como mudar a qualidade, porque senão não vou conseguir assistir. Tem que esperar a propaganda acabar, né, velho? Porque jogo bom é foda. É.
propaganda da Twitch, né, velho? Tristeza. E a título de curiosidade, tem um Discord aí na descrição se vocês quiserem entrar, tá? Eu sempre esqueço de falar do Discord. Mas serão todos bem-vindos lá se quiser entrar na call, trocar ideia e tudo mais. Mandar meme. Tem uns chats bem duvidosos, mas é só tomar cuidado. Tomar cuidado é ótimo. Enfim, é isso. Obrigado pela presença de todos e até mais. See ya.